Se você busca uma solução natural para aliviar a má digestão e o estresse do dia a dia, saiba que existe uma erva aromática acessível e cientificamente validada que oferece esses dois benefícios, além de atuar como um excelente analgésico natural para dores de cabeça e musculares. Ela é usada há séculos, mas o modo de preparo e os cuidados certos são a chave para destravar todo o seu potencial. Fique conosco até o final para descobrir o nome desta planta e aprender a receita da infusão que vai mudar a sua rotina de bem-estar. Bem-vindo ao canal Erva e Bem-Estar, onde compartilhamos dicas sobre como as ervas medicinais podem ajudar a melhorar sua saúde de forma natural para viver bem e saudável. A estrela do nosso roteiro é a hortelã, pertencente ao gênero Mentha, frequentemente consumida na forma de chá. O que acontece com quem a consome regularmente é uma melhora notável na saúde gastrointestinal, respiratória e mental. O segredo está no seu principal componente ativo, o mentol. Esta substância confere à hortelã não apenas seu aroma e sabor característicos, mas também uma ação antiespasmódica que ajuda a relaxar os músculos do trato digestivo, aliviando sintomas como inchaço, gases e indigestão. Sua eficácia se estende até o alívio da síndrome do intestino irritável, um distúrbio intestinal crônico. Além disso, a hortelã possui propriedades anti-inflamatórias e descongestionantes, sendo um excelente recurso para aliviar sintomas de resfriados, como congestão nasal, tosse e dor de garganta. Uma curiosidade poderosa é que estudos indicam que o consumo regular de seu chá pode ter um efeito de equilíbrio hormonal em mulheres com condições como a síndrome do ovário policístico, atuando na redução dos níveis de andrógenos, os hormônios sexuais masculinos. É crucial entender que, apesar de seus múltiplos benefícios, as ervas medicinais são coadjuvantes na promoção da saúde. Elas não substituem a avaliação, o diagnóstico e o tratamento prescrito por um médico ou farmacêutico. A decisão de incluir o chá de hortelã em sua rotina deve sempre ser discutida com um profissional de saúde, garantindo que ele se alinhe às suas necessidades individuais e ao seu histórico clínico. Ao considerar os cuidados e contraindicações, a atenção deve ser redobrada. O chá de hortelã não é recomendado para pessoas que apresentam quadros graves de refluxo gastroesofágico ou alterações na vesícula biliar, pois o mentol pode estimular a contração da vesícula. O uso oral em grandes quantidades por gestantes é contraindicado devido a potenciais danos ao útero, e o consumo deve ser evitado durante a amamentação devido à falta de estudos conclusivos sobre a segurança. Também não deve ser administrado a crianças menores de 5 anos. Mesmo para adultos saudáveis, o consumo deve ser moderado. Para evitar irritação estomacal e outros efeitos adversos, recomenda-se a ingestão de no máximo 2 xícaras por dia, limitando o uso contínuo a um período de 3 semanas. O modo de preparo correto é essencial para extrair os óleos voláteis e as propriedades medicinais da hortelã. Para fazer uma infusão eficaz, você precisará de cerca de 10 a 15 folhas frescas de hortelã, ou uma colher de chá de folhas secas, para cada 240 ml de água, o equivalente a 1 xícara. O processo é simples. Primeiro, ferva a água e, em seguida, desligue o fogo. Coloque as folhas de hortelã lavadas e, se forem frescas, pique-as levemente para liberar o mentol. Tampe o recipiente imediatamente para que os óleos essenciais não se percam pelo vapor e deixe em infusão por um período de 5 a 10 minutos. Depois, coe e consuma. Em resumo, incorporar o chá de hortelã à sua vida pode oferecer alívio digestivo, um efeito relaxante e um impulso à saúde respiratória. Se você gostou de aprender sobre o potencial desta erva incrível
Por favor, deixe o seu like e compartilhe este vídeo com quem você ama. Inscreva-se no canal Erva e Bem-Estar e ative o sininho para continuar aprendendo sobre o poder das plantas. Muito obrigado e até a próxima.